Olá, amigos e amigas! Estamos de volta com o quadro Entrevista, um espaço destinado aos programas, projetos e tecnologias para a extensão rural do Rio Grande do Sul. Nosso assunto hoje é Expo Inter 2010, e para falar sobre o tema, nós contamos com a presença aqui no estúdio de Claudinei Baldiceira, que também é coordenador da Expo Inter 2010 pela Emater. Seja bem-vindo a esse espaço, Claudinei. Obrigado, Marcos. Obrigado à cedência do espaço e à oportunidade de estarmos iniciando a tratar do assunto Expo Inter 2010, especialmente o espaço Caminhos da Integração, onde a Emater apresenta as suas atividades e as suas ações que são desenvolvidas prioritárias no estado do Rio Grande do Sul como um todo. Claudinei, tradicionalmente o espaço Caminhos da Integração é partilhado com outras entidades, pesquisa, ensino e extensão. Este ano também teremos essa parceria? As três instituições que trabalham: o ensino, pela parte da URGS, pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul; a pesquisa, pela parte da FEPAGRO, a Fundação de Pesquisa Agrícola do Estado do Rio Grande do Sul; e a EMATER, com as ações de extensão rural promovidas em todo o estado do Rio Grande do Sul. Essas três instituições, elas se reuniram para, em todas as edições da Expo Inter, levar aquilo que existe de novidade, aquilo que existe de importante para o agricultor familiar e também para o público visitante, que é um público urbano, que tem uma certa familiaridade com o aspecto rural ou tem origem no meio rural. Tá certo. Todo ano a Emater apresenta uma temática nos Caminhos da Integração. Qual será a temática esse ano, Claudinei? A temática, eu diria que são várias temáticas, mas a temática central, ela gira em torno da família rural, da família do agricultor familiar, do pecuarista familiar. E para representar essas temáticas, existe uma casa em tamanho natural que retrata o que existe e o que se recomenda de adequado em aspectos de conforto, em aspectos de alimentação, em aspectos de produção de alimentos, tanto para sustentação da família quanto para comercialização. Em torno dessa casa estarão situadas cerca de 20 temáticas que trabalharão a diversidade da agricultura familiar e a diversidade daquilo que se recomenda para o agricultor familiar nas diferentes regiões do estado. Pois é, todos os anos nós costumamos ver as diversas etnias do nosso estado presentes na Expo Inter. Esse ano nós também teremos o espaço do turismo, da culinária, Exato. representada lá. Teremos o espaço do turismo, turismo rural, vinculado com o artesanato, um espaço que também tem um destaque bastante importante, porque é um tema e é um aspecto da geração de renda dentro da propriedade rural, o turismo e artesanato, que ele vem ocupando cada vez mais espaço. Então, merece um destaque importante. E esse aspecto, ele vai trazer o que existe de diferentes alternativas e diferentes experiências de trabalho em todas as regiões do estado, vinculado com a gastronomia e vinculado com o artesanato, que também é um aspecto de geração de renda importante para a agricultura familiar. A questão da produção da agricultura familiar, a agroindústria, também vai estar presente? A agroindústria também presente, Marcos, e tem um aspecto muito importante na questão da agroindústria, que é trabalhado dentro do espaço Caminhos da Integração, mas que também ocupa um local de destaque dentro do parque, dentro da Expo Inter, no pavilhão da agroindústria familiar, que é trabalhado por diversas instituições, pela Emater, pela FETAG, pela FEPAGRO, pela URGS, enfim, pelos movimentos, onde diversas agroindústrias de todo o estado do Rio Grande do Sul, através dos seus agricultores, representam aquilo que existe de maior riqueza naquilo que é produzido da agricultura familiar. Além de ser um local para comercialização do alimento, e que vem ocupando cada vez mais espaço, é um espaço também para divulgação daquilo que existe de produtos de origem da agroindústria familiar. Então, é um espaço que ocupa um local de destaque e é cada vez mais importante dentro das edições da Expo Inter. Claudinei, a expectativa é superar os números de visitantes e vendas dessa Expo Inter passada? Tu sabe que todas as edições da Expo Inter no pavilhão da agroindústria familiar, pelos números que são apontados e pelos acompanhamentos que são feitos, eles se superam. Evidentemente que essa edição se tem a mesma expectativa, de que sejam superados os números. Se me permite também, tu me perguntava sobre os destaques. Um destaque que é importante no espaço Caminhos da Integração é o aspecto da gestão ambiental.
cada vez mais a gestão ambiental da propriedade rural, tanto da agricultura familiar quanto de todas as categorias de agricultura no Estado e no nosso país. Uma tendência mundial também. Vem ocupando espaço bastante importante e existe uma preocupação muito grande por parte da extensão rural de todas as práticas que são repassadas, todas as temáticas que vão ser trabalhadas lá, terem vínculo com recomendações, quanto aos aspectos da legalização, quanto aos aspectos das leis ambientais que permeiam o meio rural e também das orientações adequadas para o agricultor trabalhar adequadamente, preservando e protegendo o meio ambiente. Então vai ter um foco bastante importante na questão da gestão ambiental também. Ok, então agradecemos muito a participação do Claudinei Baldiceira, que é gerente regional da Emater Porto Alegre e também coordenador da Expo Inter 2010, Caminhos da Integração. Então nos resta fazer um convite, desde já, para que todos venham participar e prestigiar o nosso espaço nessa Expo Inter que começa no dia 28 de agosto e vai até 5 de setembro. O quadro Entrevista fica por aqui. Até a semana que vem.